O tererê vai tererê. Cara, como é que eu vou farmar essa? Tudo bem. Como é que eu vou farmar? Não! Caralho, também? Como é que eu vou fazer qualquer coisa nessa lane aqui, velho? Seguinte, vai pra cima da lane. Ah, caralho. Ah, caralho. Vai pra cima. Ih, rapaz! Pô, você pegou a runa? Ih, rapaz, tomei! Puta que pariu! Caralho! Não, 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 não! Mata ele, mata ele, mata ele! Puta que pariu, cara! Traz o ar pra perto da gente. Ai, cara, velho. Cara, e a. Fica parado, fica parado. A CM não pegou a aura dela quando ele é Star Maiden. Ah, cara. Não matou, cara, imagina. E eles estão com todas as wards do jogo. Matou. Ah, ele morreu do poison. Caralho! Tá bom. Deus, tem ult? Tenho. Puta. Boa. A pena é que eu não tenho mana pra mais nada. Ah, vai se... Como é que é? Ah, cara. Nossa. Vixe. Buscar. Ah, matou pelo menos. Menos mal. Top aqui. Bruno, se precisar de ajuda, só pegar. Tiago, tu tem algum farm? Ah, não. Ah, ó, tem uns caras ali, quer pegar ele? Mas eu tenho 3 tiros. Vai. Amigo, o tema da Mulan é só tocar aqui, cara. Deus, ulta! Ah! Alto. Porra. É, não foi uma boa... Cara, aquela ward do Pugna, eu avisei pra vocês que precisava que destruíssem ela. Jugger, caralho, o Jugger não tem nada, velho. Tem nada. Então, fica lá pra isso. O Tererê. O Tererê vai Tererê. Cara, o Chefe já montou com 1 de HP quando o Gris jogou o dive nele. 1 de HP. 1. Ah, sério. Sai daí, sai daí. Você foi perto. Ô, oh, meu filhão. Aquela caveirinha? Já. Aquela caveirinha aí. Olha, troco! 3, 2, 1, foi! Piranha! Ah, sério? Ela é da Argentina. Ah, sim. Chama Ramiro Elizari. Ô, Brinjo! Apareceu esse duro. Aí. Mas isso? Tem um conego aqui. Aí o Brinjo vem farmar aqui, tá ligado? Olha lá, pulou a Metal Fair. Aí o Vem, cadê o time? Ô, Brinjo, judeu. Que isso, judeu? Rapaz, deixa eu tiro. Deu poison nas cobrinhas. É. Cara! A Winx tá batendo 100, vai ser 2. Ela vai voltar e vai tipo, alguém chama ele, chama ele, chama ele, chama ele, chama ele, chama ele. Tá levando? Ai, ai.
Delícia de Sandstorm. É impressão minha ou o Willy Honey? Boa! Calma aí, dá uma olhada no top level play da Crystal Maiden. Você sabe que o Pugna tem, né? Estou aqui. Onde a CM tá? Estou na ilha. Eles estão com controle de mapa, é absurdo, cara. É muito mais agressivo. A gente não tem como sair daqui, velho. Então, eles não tem um ar de não. Cara, como que eles têm controle de mapa? Porque tá encurralado aqui, não tem como sair, cara. Tô falando, a gente tem que dar um like e puxar mid pra dar GG direto. É o único jeito de a gente ganhar dando um like, é só isso. É o único jeito. Meu, cuidado, cara. Vamos ver o Clint matando por ele. Eu morri por foguinho. Ah, esse filho da puta tem... Cara, já acabou. Mid. Straight mid. Direto mid, vai, puxa mid. Quem tá vivo? Cara, tem um... Quem é o... Ah, mid, tudo está na mão da Crystal Maiden, velho. Ah, eu tô pedindo. Jump! Baca. Matei um. Leva aí. Leva aí. Boa. Perfeito. Agora temos cara. Fiscar o solo, cara. Ah, filho da puta! Fiscar é um solo. Caralho, ela não solo não. Caralho, o Fiscar ganhou 700 de gold do mano. Cara, eu tive que lutar sozinho. Eu vendi minha vanguarda pra comprar uma trevel. Eu tô com duas botas só pra chegar mais rápido. Eu devia ter feito isso. Bota. Eu também. Eu tô andando agora, vai. A Crystal Maiden tá defendendo, vai. Morri. O Scar apagou. Tô mal, gente. Ok, é melhor a gente voltar, cara. É. Cara, eu tenho ult. Não, eu não tenho ult. Um pouquinho eu fecho minha refresh, meu Deus. Velho? Boa! Ah, agora é pra levar, hein? Ó o Indy. Vocês estão jogando? Aqui é o Clinks, caralho! O Clinks, pessoal! Deus, puta que pariu! Luta de novo! Foi. Nego, esperando o outro hora. Leva. GG! Caralho! Então, me chamei que eu tinha. Caralho! Ganhou. Boa. Emocionante a partida? Boa partida! Vou te dizer uma coisa. Bola, eles estavam perdendo uns caras que são muito, muito ruins. Eles são muito. Claramente, né? Eles jogaram muito bem. Tipo assim, eles não sabiam usar direito. Você sabia o seu negócio? Eles sabiam jogar com o time. Bem chato, cara. Aquela coisa que tá puteando. Eles